E aí galera, beleza? Aqui mais um vídeo da PlayStation Zone, nosso primeiro vídeo utilizando a câmera, primeiro vídeo que vocês estão vendo aqui, meu rosto e tal, né? Por azar de vocês, obviamente. E aí, nesse vídeo, galera, a gente vai iniciar uma minissérie aí de vídeos relacionados a Ghost of Tsushima, onde eu vou estar falando sobre Ghost of Tsushima, beleza? E o vídeo de hoje. Eu vou falar sobre o contexto histórico geral do jogo, certo? Então, não se esquece de deixar o like aí, se inscrever no canal se você for novo, tá? Porque esse vídeo aqui, ele é extremamente importante para mim. É a primeira vez que eu tô gravando um vídeo usando o tripé que eu comprei e esse microfonezinho de lapela aqui, então, ele é importante para testar todas essas coisas aí também, para ver se está correndo tudo bem. Beleza? Então, tá bom. Vamos aí falar sobre Ghost of Tsushima, sobre o contexto histórico dele, o que que é real, o que que é ficção, tudo mais, né? Antes de mais nada, eu queria deixar claro aqui que esse vídeo ele passou por uma certa pesquisa minha, que podem ter algumas informações que não sejam certas, beleza? Se você pegar alguma informação minha que seja desencontrada, né? Você pode comentar aqui embaixo, beleza? E deixar para mim, certo? Que aí, no próximo vídeo, futuramente, eu vou ler essas correções, digamos assim, tá? Mas aqui é tudo baseado dentro do que eu já estudei, dentro do que eu sei sobre a história asiática. Belezinha? Então vamos lá começar a falar aqui do jogo. Então, galera, o próprio diretor do jogo, Nate Fox, né, lá da Sucker Punch, que também foi o diretor do Infamous Second Son, ele disse que a intenção dele foi trazer a experiência mais imersiva possível para esse jogo, né? Para que o jogador realmente se sentisse na pele de um samurai durante o Japão feudal, né? Já que o jogo se passa ali por volta do século XIII, né? E aí ele disse uma coisa interessante numa dessas declarações dele sobre o jogo, que foi uma coisa que ele falou que ele quis transportar um fato mesmo, né, histórico, que realmente aconteceu, só que ele não quis dar nomes reais aos personagens, né? Até porque a gente sabe que o pessoal tem uma tendência a levar as coisas muito no preto e branco, né? Porque por mais que uma pessoa, um personagem histórico assim, seja considerado um vilão, ele não é necessariamente um vilão. Não existem vilões ou heróis na história, né? A gente tem que perceber isso, beleza? Então, ele tomou esse máximo de cuidado para que não houvesse, digamos assim, atritos com descendentes de algum personagem real, histórico ou alguma coisa do tipo, né? Então, no jogo a gente vai controlar o Jin Sakai, né? Que é um samurai lá da ilha de Tsushima, que acaba virando o último samurai vivo da ilha por causa da batalha. A primeira batalha contra os mongóis lá em Tsushima, né? E isso realmente aconteceu, galera. O que que acontece? Quando os mongóis vão invadir o Japão, o primeiro lugar ali do Japão que eles têm para entrar é Tsushima. O clã que comandava Tsushima na época, o clã líder de Tsushima na época, lutou contra uma frota inteira de navios cheios de mongóis na época, né? E esperou eles abarcarem, né, atracarem, não sei se é a palavra certa, esperou eles atracarem na praia, certo? Para que eles começassem a batalha, né? E aí acabou que eles foram dizimados, eram algumas centenas de samurais, né, desse clã, contra milhares de mongóis, né? Então os mongóis dizimaram esses caras, né? E aí o Jin seria meio que o sobrevivente dessa galera aí, né? Seria o último cara ali que sobrou de todos aqueles outros. E ele tem que mudar o estilo de luta dele, né? Que é de um samurai mais tradicional, para algo que seja um pouco mais efetivo contra os mongóis. Então, beleza. Você está se perguntando, que invasão foi essa? Quem foram os mongóis, né? Esse tipo de coisa. Então, no jogo, o nome do imperador que invade, que é o vilão do jogo, né, o nosso grande inimigo do jogo, é Khotan Khan. Eu acho que é esse o nome dele, Khotan Khan. Que é baseado no imperador real Kublai Khan, que promoveu as duas tentativas de invasão ao Japão, né, lá
no século XIII, mais ou menos, beleza? O que acontece? O Kublai Khan, ele é neto do Gengis Khan, do famoso Gengis Khan. Gengis Khan foi o primeiro cara que recebeu esse título de Khan, né? O título de Khan é mais ou menos algo como líder divino, líder supremo, algo assim. A Mongólia é um território ali que está entre a China, né, e a Rússia, certo? Então, é um lugar que é um pouco limitado, digamos assim, geograficamente. É um lugar que tem muitas planícies, muitas montanhas, né? E os mongóis, inicialmente, eram um povo nômade, né? Era um povo que não tinha um lugar estabelecido. Então, a partir dessa cultura nômade deles, eles foram evoluindo, né, militarmente, né? Eles foram evoluindo como um povo guerreiro e eles começaram a expandir o seu território. No começo, a China não ligou muito, não deu muita bola para isso aí, né? As dinastias chinesas não ligaram muito para isso. Só que conforme o tempo foi passando, os caras foram se espalhando cada vez mais, né? E aí eles dominam a China por completo. Dominam a China, dominam a Península Coreana, né, onde hoje está a Coreia do Sul e a Coreia do Norte. Eles dominam a Índia, né, parte da Índia, aquele território ali onde é o Paquistão hoje em dia. Eles entraram em guerra, galera, até com a Pérsia e conseguiram dominar grande parte do território persa também, para vocês terem ideia. Então, o Gengis Khan foi o cara que começou tudo isso, né? Só que o grande imperador, o cara que realmente espalhou tudo, inclusive fundou uma dinastia chinesa, que foi a dinastia de Yuan, não confundir com a cidade de Wuhan, na China, a dinastia Yuan com Y, foi o Kublai Khan, né? Que é o cara que inspira o vilão do Ghost of Tsushima. Então, o Kublai Khan, além de ser um cara que foi o grande líder militar da Mongólia, né? Ele também era um cara bem inteligente e ele gostava de saber como era a cultura, os costumes dos povos que ele dominava, né? Tanto é que esse cara ele tem ligação direta com o Marco Polo, né? Das viagens de Marco Polo. Marco Polo meio que foi o historiador oficial do Império Mongol, né? Porque ele viajava por Kublai Khan, né? Acompanhava Kublai Khan nas suas viagens também e registrava tudo em seu diário, né? Todos os costumes dos povos e tudo mais, certo? Só que aí você pulando um pouco mais para frente, você vê que a pressão sobre Kublai Khan ela vai crescendo cada vez mais, né? Porque ele não tinha só que agradar os mongóis, ele tinha que agradar também os chineses que eram agora seus vassalos, né? Que serviam a ele. E aí, depois que ele conquista a Península Coreana, depois que os coreanos se entregam a ele como vassalos, né? E se eu não me engano, haviam três ou quatro dinastias dominadoras na Coreia, inclusive a dinastia de Song. Ele começa a se ver ofendido pelo fato da dinastia Song manter relações comerciais com o Japão, né? E aí o que ele pensa? Ele pensa, pô, vou dominar o Japão, né? Vou colocar esses caras sob a minha asa, né? Vou subjugar eles, e aí eu ganho moral tanto com os mongóis quanto com os chineses, e aí corta as relações da dinastia Song com os japoneses, né? Então ele matava vários coelhos numa cajadada só nessa questão aí. Então o que que acontece? A partir de 1270, mais ou menos, ele vai começando a preparar uma frota marítima para poder atacar e invadir o Japão, né? Porque os mongóis eles não tinham experiência naval, certo? Porque o país deles não era litorâneo, né? Então, o que que eles fazem? Eles pedem ajudas aos coreanos e aos chineses ali do sudeste, que é onde fica grande parte do litoral da China, para construir a frota de navios que vai invadir o Japão, né? Então, essa invasão ela vai rolar em 1274. Em 1274, certo? E aí, o primeiro alvo ali, né, a primeira parada da frota mongol é em Tsushima, que é uma ilha ali que fica entre a Península Coreana e o Japão, certo? Então, é a primeira parte ali.
Tsushima seria de grande importância para a resistência japonesa contra os mongóis. Porque de começo, para os japoneses, foi muito difícil essa situação. Porque os japoneses, eles não tinham nenhuma outra experiência contra guerreiros que lutavam de maneira diferente da dos samurais, né? E nunca haviam enfrentado nenhum tipo de invasão estrangeira antes. Então, para eles, foi tudo uma coisa muito nova. Então, até o Japão conseguir parar, frear o avanço dos mongóis, foi bastante tempo de luta, né? Então, teve que ter uma mudança no estilo de luta dos japoneses, né? Os samurais, eles se enfrentavam de uma maneira toda baseada naquela questão do Bushido, né? Do código de honra. Era sempre um contra um. Isso quando não eram alguns arqueiros, né? Por trás ali e tal. E todos os guerreiros eram militares de alta patente, né? Então, para o Japão foi bastante difícil esse processo de adaptação, né? Eles tiveram que aperfeiçoar suas armas, porque os mongóis, além de serem combatentes ferozes, eles tinham armas novas, inclusive bombas, canhões também. As armaduras deles eram de couro. Bem dura mesmo, né? As armaduras deles eram bem duras mesmo. E aí, às vezes, as espadas dos japoneses até quebravam, né? Em algumas ocasiões. Então, não rolava aí de ter um confronto tão justo assim. Então, os japoneses tiveram que se adaptar em vários quesitos aí. Até que os japoneses conseguiram frear os mongóis de vez, né? Conseguiu frear os avanços dos mongóis de vez, né? E muita gente dá esse crédito da vitória japonesa, né, um crédito de certa forma, para a inexperiência dos mongóis em navegação, né? Eles não tinham experiência em batalha em alto mar, certo? Então, quando eles estavam chegando, os caras já começavam a atacar e eles não resistiam tão bem, né? Então, o jogo vai ser em volta dessa dominação da Mongólia lá em Tsushima. E a gente, com o Jin, vai ter que parar esses caras, né, de alguma forma. Então, essa foi a primeira invasão, em 1274, né? E aí, os japoneses, né, consideram essa primeira invasão ao país, né, de fato. E essa é, de fato, a primeira invasão mongol ao Japão também. 7 anos depois, o Kublai Khan tenta de novo, em 1281, mas novamente ele não vai conseguir conquistar o Japão de novo. É engraçado porque isso é um ponto de virada tanto para o Japão quanto para o Império Mongol, porque a partir daí o Império Mongol ele para de expandir seu território, né? A expansão territorial do Império Mongol para por aí, né? A partir mais ou menos depois que eles não conseguem invadir o Japão, eles começam a colecionar, digamos assim, fracassos militares. Eles tentam invadir o território de Java, eles tentam invadir o Vietnã e não conseguem, certo? E é interessante isso, porque no caso do Japão, ocorreu um tufão, né? Fora da temporada de tufões, né? Temporada de tufões parece que ocorre até outubro. E o tufão que ajudou a derrotar os mongóis aconteceu em novembro, né? E é a partir daí que vem a crença do japonês no kamikaze, né? De que seriam os ventos divinos, né? Os ventos divinos estariam a favor do Japão. E essa crença ela vai perdurar até o final da Segunda Guerra Mundial, porque eles acreditavam que os japoneses estavam divinamente determinados, né, destinados a resistir a todo tipo de enfrentamento e todo tipo de agressão, né? Então os japoneses eles vão ter essa crença aí até o final da Segunda Guerra, né? E acontece deles serem derrotados e tudo mais, mas até lá foram muitas vitórias dos japoneses, né? Muitas vezes em que eles realmente tiveram vitórias e isso aí fortaleceu essa crença desde que os deuses estavam ao lado dos japoneses, né? Uma última curiosidade interessante para fechar o vídeo aqui é a seguinte: no jogo você já vai ter
a lâmina da katana. Você já vai ter as katanas no jogo. E o Nate Fox falou que essa seria uma das inconsistências históricas do jogo, porque ele disse que não seria tão fácil fazer um jogo situado no Japão feudal que fosse 100% historicamente verídico, né? Então, ele disse que fez algumas adaptações. Por exemplo, as lâminas usadas pelos japoneses nessa época, lá pelo século XIII, eram diferentes, eram outro tipo de espada, né? A katana ela só vai surgir alguns séculos depois. Então, essa é uma das inconsistências históricas, mas que ele falou que é em favor de que o jogo fique mais legal de se jogar, né, e que faça mais sentido. Até porque a pesquisa para um jogo desse tamanho, grande como Ghost of Tsushima, com um cenário tão rico em detalhes, com um mapa tão grande, né, um jogo tão, uma experiência tão imersiva, como está todo mundo dizendo, é bem difícil de conseguir. Então, galera, vou agradecer aí quem ficou até o final do vídeo aí. Desculpa as confusões que eu cometi. Desculpa se o vídeo até pareceu um pouco apressado, né? Queria pedir também perdão pelo talvez a má qualidade do microfone. É a primeira vez que eu estou testando ele de fato, certo? Então, espero que vocês tenham curtido. Se você é novo no canal, de novo, se inscreve. A gente vai ter mais vídeos falando sobre Ghost of Tsushima. E não só Ghost of Tsushima, mas sobre o mundo dos games e o mundo do entretenimento em geral também. Eu vou estar sempre trazendo vídeos de opinião aqui, beleza? Agradeço a presença de todo mundo e até a próxima, galera. Valeu!